Boa noite a todos. Uma grande satisfação tê-los aqui na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Estamos hoje com uma excelente participação. Queria agradecer muito os que atenderam ao convite, esse evento que estamos fazendo aqui, né, que celebra um momento importante, uma figura muito especial de todos nós, Perseu Abramo. Terá início, nós teremos aqui uma série de... uma programação bastante intensa e queria muito registrar a presença de presidentes da Fundação Perseu Abramo, aqueles que ajudaram a construir a Fundação. Certamente estou aqui, vou sacar o nome, mas certamente isso traz embutido todo o esforço que foi feito de uma equipe de colegas que estão envolvidos com a Fundação Perseu Abramo. Então, quero agradecer muito a presença do primeiro presidente Luiz Dulce, que está entre nós, fundação que está completando 20 anos, fundação que é o braço político, acadêmico, ideológico, assim, da formação do Partido dos Trabalhadores. Gostaria de passar aqui a palavra para o professor Valdir Menegardo, em nome da Pontifícia Universidade Católica e do curso de jornalismo, para suas palavras iniciais. Obrigado. Bom, é um prazer estar aqui na universidade, que eu já milito há mais de 30 anos, né? E para falar de um assunto tão agradável como esse, que é o relançamento do livro do Perseu, essa homenagem que a gente está falando para o Perseu Abramo. Perseu, a gente entrou praticamente junto aqui na PUC, em 81. Né? Primeiro, Perseu começou com uma disciplina chamada Técnicas de Reportagem, que já não existe mais hoje, né? Foi substituída por outra disciplina. E depois a gente militou junto numa disciplina chamada Projetos Experimentais, que hoje virou TCC. Né? E eu fazia parte de uma parte menor, que era a parte gráfica, enquanto o professor Perseu fazia a orientação de texto. Assim, às vezes Perseu até criava problemas para o departamento, né, entre aspas, porque os alunos queriam todos irem para onde o Perseu lecionava, né, para os projetos que o Perseu desenvolvia. E, às vezes, os outros projetos em áudio, vídeo, né, ficavam fragmentados, porque todo mundo queria ter aula com o Perseu. Era um absurdo. E o Perseu, eu me lembro bem, quando a gente entrou aqui, né, eu acho que a grande luta que a gente tinha era exatamente contra a ditadura militar, que já estava no fim, né, no comecinho dos anos 80, já estava acabando. Então, a gente militava em campos iguais, mas em direções um pouco diferentes. E o Perseu, o que eu aprendi com ele, basicamente, nesses anos que a gente esteve junto, foi exatamente a tolerância. Né? Como a gente, em posições diversas, como a gente conversava e como o Perseu ensinava para a gente essa tolerância, sabe? Esse entender o outro lado sem abdicar do seu. E isso foi muito bonito para mim. Esse livrinho aqui, eu acho que tem muito também do trabalho, né? Além do trabalho do Perseu, tem bastante da força de dois professores, né? José Arbex, que fez a apresentação, e, fundamentalmente, o professor Hamilton, que fez o prefácio e que, na época, era chefe do departamento. Esse livro era resultado de uma pesquisa que a gente chama aqui dentro da PUC, a pesquisa CEP. Né? É uma verba que a universidade dá, são 10 horas do contrato do professor que são revertidas para pesquisa. E o professor Perseu ficou com essas 10 horas e começou a fazer. Só que chegou na metade do trabalho, acabou a verba. Né? A PUC entrou em mais uma das suas célebres crises e falou: não tem mais verba para fazer, né, o trabalho. E aí parou, o trabalho ficou pela metade e o Perseu concluiu às próprias custas esse livro. Né? E esse livro hoje, a gente relê, né,
15 anos depois, é praticamente sabe, atualíssimo. Hoje, existem alunos nesse curso de jornalismo que se utilizam desse livro para fazer os seus TCCs, para fazer as suas matérias de sala de aula, porque esse livro é muito atual. Hoje, esses padrões que o Perseu denuncia nesse livro, os padrões de manipulação, padrão de ocultação, fragmentação, a objetividade, entre aspas, que existe hoje no jornalismo, estão mais que presentes. É só você ligar a televisão, é só você pegar a internet, é só você ver os jornais impressos, e aí você vai perceber o quão atual que é esse livro, né? Então, eu fico muito contente de estar aqui, né? Nesse relançamento, nessa homenagem que a gente faz ao Perseu. E vou levar uma série de livros desses para os alunos que não conhecem. Muito obrigado a todos. Obrigado, professor Valdir. Antes de continuar, nossa dinâmica aqui preparada era a de fazer a construção de uma mesa com manifestações de convidados, mas também intermediada com mensagens que foram direcionadas para esse evento. Mas antes da gente basicamente constituir essa mesa e dar continuidade à própria atividade, foi preparada uma exibição de imagem. Para a constituição da nossa mesa, tenho a satisfação de poder convidar o companheiro Olívio Dutra, bancário, ex-governador do Rio Grande do Sul, ex-prefeito de Porto Alegre, ex-ministro da cidade do governo Lula. Convido também Kátia Passos, integrante do coletivo de jornalistas livres, para participar aqui da mesa. Na sequência, convido Paulo Motorim, jornalista, colaborador da revista Vai Dar Pé. Na sequência, Lia Ribeiro Dias, jornalista, ex-sindicalista, diretora do Momento Editorial. Damos também a Milton Pereira, poeta, presidente do Conselho Curador da Fundação Perseu Abrão. Por fim, companheiro, primeiro presidente da Fundação Perseu Abrão, Luiz Dulce, professor, ex-ministro do governo Lula, atual diretor do Instituto Lula. Adiantei no início, nós teremos as falas de cada um dos componentes da mesa, intermediado com mensagem que nos chegaram até aqui. Posteriormente, teremos, então, dentro
dessa perspectiva da reedição do livro Padrões de Manipulações na Grande Imprensa, é uma apresentação da jornalista Patrícia Cornil. Antes de passar ainda para o primeiro expositor, gostaria de ler aqui uma primeira manifestação que nos chegou. Queridas companheiras, queridos companheiros, eu lamento não estar aí, aqui, esta noite com vocês, nesta homenagem ao companheiro Perseu Abramo, no lançamento desta reedição de um livro tão importante para os dias de hoje, como o Padrões de Manipulação da Grande Imprensa. Faço questão, no entanto, de enviar um abraço caloroso a todos vocês, em especial à família do Perseu. Perseu Abramo foi um jornalista de corpo e alma, do tipo que faz muita falta no Brasil de hoje. Ele já seria grande se tivesse parado por aí. Mas, como se não bastasse, foi também grande sociólogo, dirigente, comunicador, articulador, professor e amigo. Querendo talvez ainda mais, no começo dos anos 80, Perseu Abramo resolveu se dedicar à construção de um partido que já fazia muita falta no Brasil daquela época e que hoje é o mais importante partido da nossa jovem democracia. Este livro do Perseu tem um significado especial nos dias de hoje. Ele nos chama a atenção para o fato de que a manipulação não era movida só pela busca do lucro, mas era uma ação política na essência. E é justamente isso que tem se revelado com cada vez mais clareza. Grupos de mídia se esforçam cada vez menos para disfarçar que são eles os verdadeiros partidos de oposição ao PT neste país. Eu me sinto um homem de sorte por ter podido conviver com uma pessoa como Perseu. Compartilho com você a honra de prestar essa homenagem a ele. Um grande abraço a todos. Luiz Inácio Lula da Silva. Muito obrigado. Poderíamos começar, então, com a manifestação de Olívio Dutra. Uma boa noite a todas e todos, companheiras e companheiros, de uma militância política, social, de lutadores por um mundo de justiça, paz, igualdade e fraternidade, que evidentemente não é o que nós sofremos e no qual vivemos. Mundo também sonhado pelo nosso homenageado, querido Perseu Abramo. Um abraço para cada um, para cada uma, para todas e todos vocês. Para mim é uma alegria enorme poder estar aqui hoje. Fui convocado, aliás, convidado, me senti convocado honradamente para vir de Porto Alegre e poder estar aqui neste momento compartilhando com vocês esta homenagem ao nosso sempre presente Perseu Abramo e, ao mesmo tempo, o relançamento deste livrinho pequeno, mas enorme no seu conteúdo, já de conhecimento, penso, de quase todos nós. Esta é a segunda edição, Padrões de Manipulação na Grande Imprensa. O seu trabalho e a herança que nos transmite, que é o nosso companheiro jornalista, militante, Perseu Abramo e construtor do Partido dos Trabalhadores. Então, eu lembro do Perseu, já nas penumbras, não é da memória, assim, do final da década de 70, os primeiros movimentos por dentro das lutas sociais populares, em especial no campo sindical, porque eu sou um militante sindical e, naquela época, presidente do Sindicato dos Bancários de Porto Alegre. Tive uma militância sindical curta, mas intensa. E compartilhei esses momentos da final da década de 70, no bojo daquela luta do povo brasileiro contra a ditadura, mas não só pela derrubada dos ditadores, mas também por avanços significativos que alterassem
para melhor a correlação de força desse país e fizesse quem não tinha tido vez e voz, né, nos séculos de opressão e exploração desse país, pudesse, através de uma ferramenta como o Partido dos Trabalhadores, ter a ocasião para se expressar, dizer, propor, fazer o bom combate. Então, lembro, não é, da paciência do nosso querido, homenageado companheiro Perseu Abramo. Paciência, aquela paciência que também era paciência, não é, do nosso querido professor, né, também amigo dele, né, também amigo dele, o professor Paulo Freire. Né, uma paciência impaciente, né, uma capacidade enorme de ouvir os nossos ímpetos, não é, de lutadores, de mais ativistas, e ele entendendo que tinha que costurar isto com o pensar, com o refletir. Em muitas ocasiões eu sentia na mesa, nas reuniões, que o Perseu anotava as coisas. Né? E o Perseu depois puxava um tema que parece que tinha passado despercebido antes, né, nas colocações, porque a luta era, não é, nos chamava para o amanhã, né, do bom combate. Né? Era nítido para nós quem era o nosso inimigo. Né? Era a ditadura, estava ali, estava clara, expressa, né, na prisão, na repressão, na violência, no combate, não é, aos direitos individuais, na tortura, né, e na manipulação da grande mídia, não é, que deu a essa ditadura civil-militar permanente apoio. Então, o Perseu puxava temas, né, para essas reflexões, ligando as lutas sociais, populares, comunitárias e sindicais com a luta cultural, com a luta política. E aí, eu quero, né, sublinho isso, porque aprendi muito, não é, com um companheiro como este, o Perseu. Fui instigado para ler coisas que eu não tinha lido, né? Fui instigado para refletir sobre o que tínhamos agido, para ver se podíamos agir melhor, né? E fui também instigado para ler coisas que não estão diretamente ligadas com o nosso cotidiano. A boa literatura, a poesia, o canto, a música, as relações afetivas, a importância da nossa família, né? E concluo dizendo que o Perseu era uma espécie da secretaria ambulante, não é, do partido nos seus primeiros passos, né, porque ele organizava os papéis. Né? Então, o Perseu era um companheiro que, eu penso, sintetizava, não é, a figura de um peleador, de um lutador, né, capaz de refletir e pensar, né, sobre o que fazer, o que agir e o que propor num lance maior, não do amanhã, mas para o depois de amanhã, uma visão estratégica do mundo, das relações que a gente tem que construir, não é, não só entre os nossos próximos, mas também com os distantes de nós. Porque onde tiver uma injustiça, nenhum de nós pode nos sentir satisfeito. Então, ele nos instigava uma indignação permanente e, ao mesmo tempo, uma relação afetiva, efetiva, holística, né, fazer a boa luta sem ficar de mal com o mundo. Então, uma figura excepcional no meu aprendizado político. E por isso, companheiras e companheiros, Perseu Abramo, presente. Muito obrigado. Muito obrigado, companheiro Olívio. Vamos passar agora a leitura para Marta Abramo, se puder ler aqui a manifestação, a mensagem que recebemos do professor Paul Singer. Conheci Perseu Abramo na adolescência, no colegial da Escola Estadual Presidente Roosevelt, e a lembrança mais significativa que tenho daquele período foi quando, no dia do armistício, em 1945, fomos surpreendidos por todos os professores que, ao invés de tratarem de seus temas habituais, deram aula sobre Constituição. Foi a maneira que encontraram para celebrar de maneira digna o final da Segunda Guerra Mundial.
Desde aquele momento, nos percebemos como simpatizantes de ideias de esquerda, especialmente durante os debates provocados pelos professores. Na saída das aulas, a nossa turma se encontrava em um café para discutir questões políticas. Crítica bastante tempestuosa daqueles idos apaixonavam as imaginações dos adolescentes da época. Com a volta dos partidos políticos, que foram legalmente reconhecidos, Perseu e eu nos demos conta que estávamos filiados ao Partido Socialista Brasileiro. Isso nos aproximou bastante e não tardamos em nos tornar bons amigos. Amizade que seguiu até o fim da vida dele. Poderia escrever um livro a respeito, mas prefiro destacar nossa convivência no período da administração de Luiz Erundina, da qual ambos fizemos parte. Perseu como secretário de comunicação e eu no planejamento, quando tínhamos a convicção de que estávamos fazendo a diferença. Muito obrigado, Marta. Dando sequência, então, passamos a palavra para a Kátia Pastos. Boa noite. Não tá ligado. Boa noite. Opa! Primeiramente, fora Temer. Eu, em primeiro lugar, eu quero dizer que estou me sentindo em casa, porque vejo aqui na plateia, além da família Abramo, a qual tenho muito respeito, vejo vários companheiros aqui da mídia alternativa e da mídia livre, vejo o Léo Casalinho, Felipe Kifuri, vejo o Fred, vejo vários guerreiros que estão com a gente a todo momento, Tata Amaral, enfim, estou me sentindo muito em casa, independente de estarmos aqui fazendo uma homenagem ao professor Perseu. E quero, primeiramente, agradecer ao convite da Fundação Perseu Abramo, na pessoa dos diretores da Fundação, Márcio Postman, enfim, a todos que fizeram esse convite aos jornalistas livres. E quero dizer que, para mim, é uma honra falar desse processo de manipulação da grande mídia, especialmente em nome dos jornalistas livres, porque nada mais propício para esse momento do que homenagear o professor Perseu, um grande jornalista, falando desse tema, ao qual estamos inteiramente ligados, né? Fazendo aí o combate todos os dias contra esse golpe. E estou emocionada, assim, de falar aqui na mesa. Fiz aqui algum roteirinho para conseguir, então, apresentar alguma coisa para vocês. A Bia está aqui me olhando. Aqui. Ela sabe como eu estou. E acho que tem algumas coisas que me deixam muito feliz no dia a dia de compactuar coisas do bem. E o companheiro Livio Dutra, quando falou que a gente tem que fazer, tem uma frase muito legal, de fazer as coisas com a alma, né, com o coração. Ele tem um resumo de uma frase no final da sua intervenção, Olívio, que me chamou bastante atenção, que é nada mais, nada menos do que a missão e a ação dos jornalistas livres hoje no Brasil e no mundo. A gente está no Brasil, a gente está em todas as capitais, praticamente em todas, mas a gente também está no exterior, com alguns núcleos formados na América Latina, na América do Norte, na Europa. E a gente tem feito isso e passado essa missão para muitos outros guerreiros e guerreiras da esquerda. Agora, o que me deixa muito feliz também é dizer que a Fundação Perseu Abramo tem uma colaboração muito intensa na minha vida, desde a minha adolescência. E acho que é muito importante eu dizer para vocês que eu sou militante e filiada no PT desde quando eu nasci, praticamente. E acho que, nesse momento, nada mais justo do que a gente fazer e continuar fazendo a defesa pela maior ferramenta de luta desse país, que é o Partido dos Trabalhadores, que eu acredito e que vou continuar acreditando até que eu morro, até que o PT acabe, enfim, se isso acontecer algum dia. Então, eu estava aqui olhando, antes de chegar aqui na PUC, olhando o texto de apresentação da Patrícia Cornius, aqui no livro, no relançamento do livro, nessa edição do professor Perseu, e tem um trecho da apresentação dela que me chamou bastante atenção, e eu gostaria de, antes de falar um pouco mais sobre os jornalistas livres, de ler para vocês.
Um estudo feito pela Interagentes, empresa de análise de redes, sobre as manifestações de junho de 2013 no Brasil, mostra isso. O quê? O levantamento das citações no Facebook sobre os seis atos convocados pelo Movimento Passe Livre, MPL, naquele ano, contra o aumento das tarifas de ônibus, mostra que a página do Estado de São Paulo no Facebook esteve entre as mais compartilhadas em cinco deles. Mostra também como, ao longo da jornada de atos, que começou no dia 6 de junho e foi até o dia 17 daquele ano, diversos outros atores sociais, o Movimento Passe Livre, os companheiros da Mídia Ninja, o internauta Marcelo Bari, com um vídeo de um policial quebrando o vidro de sua própria viatura, competiram no Facebook com a imprensa tradicional na narrativa sobre as manifestações. A mídia de massa perdeu o monopólio da interpretação dos acontecimentos. Ainda assim, entender os padrões de manipulação da grande mídia é importante, mais que nunca. Então, eu queria dizer a vocês que a ferramenta de luta dos jornalistas livres é combater os padrões de manipulação da grande mídia. Então, para ilustrar isso, eu gostaria de apresentar a vocês três pequenos vídeos que temos aqui, que eu trouxe, selecionei alguns, para quem não conhece intimamente o trabalho dos jornalistas livres, para que possa agora então conhecer. Bom, eu queria fazer um comentário. Pode manter apagadas as luzes, é bem rápido. Esse primeiro vídeo, dá para ouvir assim? Esse primeiro vídeo, ele, como vocês puderam ver, ele se chama A Batalha do Pixuleco. E é um vídeo realizado lá no Fórum Criminal da Barra Funda, quando o presidente foi convocado para fazer aquele depoimento ridículo. E a gente, na realidade, está mostrando aí para vocês essa coisa do que a grande mídia não mostrou e a gente mostrou, que é o processo de manipulação, do padrão de manipulação da grande mídia. A grande mídia não mostrou que esse boneco é criminoso, ela não mostrou que a militância petista é aguerrida, e eu não sei se todos aqui concordam, mas a gente gostaria que tivessem furado mesmo esse boneco, porque a gente acha que esse boneco é criminoso. Então, a grande mídia não tem esse processo de mostrar legitimamente o que aconteceu ali. O que foi veiculado na imprensa nesse dia foi que criminosos do PT furaram o boneco inflável do Vem Pra Rua, do Revoltados Online. Esse foi o processo, esse foi o discurso e a narrativa mostrada ali. Então, eu vou mostrar o próximo vídeo para vocês. Vai ter uma operação rescaldo lá dentro, vai se cumprir o mandado judicial e, graças a Deus, na paz. Hoje a gente sofreu a reintegração de posse, que foi super truculenta. Tranquilo, é uma juventude, nós conversamos aqui na porta, tá aqui os oficiais da PM, a tropa de choque, lógico. Cria uma inibição para a juventude, mas ninguém veio aqui para nada, só para garantir a integridade de todos. A gente começou a gritar, não tem arrego, não tem arrego, e eles se alinharam e foram tirando um a um, primeiro os homens,
e foram falando, vai os homens primeiro, deixa as meninas, e aí foram ficando só as minas na roda. Como as minas têm mais resistência para recompor o cordão, eles foram tirando, tipo, bem na covardia, assim, tipo, para cada mina, era dois homens para cada braço, e, tipo, foram dois homens me tirando, assim, um para cada braço, um de cada lado, tanto que quase torceu meu braço, tá doendo muito. Mas o conselho tutelar, os advogados... Não houve necessidade. Com várias armas, assim, super desnecessárias, tipo... Serra elétrica, coisas assim, tipo, bem desumanas, que são armas, assim, contra só menores de idade, que tinha, tipo, 15 só menores de idade lá dentro, e umas 15 pessoas, e eles estavam no triplo da quantidade. Delegado, porque eles estavam armados lá atrás, a arma é inerente ao policial, mas nós, eu deixei minhas armas na delegacia, porque eu não estou na função de prevenção. Sim. Agora, num tumulto, não que eles vão usar arma de fogo, mas eles vão usar recursos necessários para inibir uma tragédia, uma coisa mesmo mais grave. Mesmo contra menores, delegado? E a gente está aqui agora na frente da FATEC, da ETESP, que está ocupada, mas a gente está sendo impedido de entrar, tanto a gente que quer ocupar, tanto os alunos que estudam na FATEC, na ETESP. A tropa está com escudo na frente do portão, já ameaçou com cacetete os alunos que quiserem entrar. Pode acender um pouquinho a luz? Eu mostro o outro na sequência. Vocês viram aí um vídeo de desconstrução, né, de tudo que é veiculado na grande mídia. E o que a gente geralmente faz? A nossa construção geralmente é baseada em ouvir os dois lados. Então, quando a gente faz a cobertura de uma manifestação da esquerda e existe uma manifestação da direita, a gente também faz a direita. Se vocês procurarem na nossa página no Facebook ou no nosso site, que é jornalistaslivres.org, vocês vão ver que a gente fala com os dois lados. Nesse caso, a gente fez exatamente isso. A gente foi fazer essa entrevista com o delegado para entender por que o Conselho Tutelar, o pessoal de Direitos Humanos, enfim, e advogados dos secundaristas que estavam ocupando o Centro Paula Souza, não puderam entrar no dia, na unidade no dia da desocupação. Foi uma desocupação truculenta, acho que muitos de vocês devem ter acompanhado, e os estudantes foram retirados à força. As manchetes da grande mídia, fazendo uma conexão agora com o texto da Patrícia, né, quando ela fala lá que, em dado momento, em 2013, as manchetes eram totalmente manipuladas e só mostravam o lado, né, de interesse da grande mídia, dos oligopólios da imprensa. As manchetes nesse dia eram Força Tática faz desocupação sem truculência. Tropa de choque, alguns utilizaram a expressão tropa de choque, porque, na verdade, foi a tropa de choque, não foi a força tática. Tropa de choque retira estudantes sem feridos. Mentira. Os estudantes não só ficaram feridos nesse dia, a gente tem outros vídeos e outras reportagens que comprovam isso, como também sofreram atitudes racistas. Por exemplo, tem um estudante negro... que se chama Arthur, que não foi capa da Folha de São Paulo, foi parte interna da Folha, uma foto, onde ele está sendo agredido pela tropa de choque, o rosto dele está sendo colocado na calçada, sendo esfregado literalmente na calçada, ele está tomando um mata-leão, que é aquela agressão super truculenta da polícia. E, fora isso, enfim, os secundaristas que conversaram conosco depois dessa ação falaram que ele foi escolhido, no momento da desocupação, pelo comandante da tropa de choque para ser retirado primeiro. Então, a frase de ordem foi: começa por esse preto aqui. Isso a grande mídia, claro, que não mostra, né? Então, a nossa obrigação, a nossa missão é essa, de fazer quebrar esses padrões horrorosos e denunciar a crise que existe hoje no jornalismo, na grande imprensa, né? Então, eles não conseguem mais fazer. O jornalismo fugiu do jornalista, do que está dentro das grandes redações. Esse é a grande realidade. Então, vou mostrar mais um vídeo para vocês.
que aí agora a gente pode dar uma relaxada aqui, talvez. Aliás, eu vou passar um... Perdão, vou passar um antes. Antes da gente relaxar, vou passar um que eu acho que é imprescindível que vocês vejam. É mais uma forma de fazer jornalismo independente, tá? Esse prédio que nós acabamos de ocupar, vocês sabem, é onde fica o escritório da Presidência da República em São Paulo. Aqui é o escritório do seu Michel Temer em São Paulo. Como nós não tivemos condição de ir para Brasília, como ele chegou no governo por um golpe e a primeira coisa que fez foi atacar as nossas moradias, cancelando aquilo que já estava certo, selecionado, suspendendo Minha Casa Minha Vida, como também nós fomos para a casa dele no outro domingo e a polícia nos tirou de lá à força e com violência. Por isso nós viemos aqui hoje e a nossa casa vai ser aqui até... Bom, o Márcio vem pedir aqui para dar uma agilizada. Por mim, eu ficaria passando vários vídeos aqui, comentando, eu queria que vocês fizessem perguntas e tal, adoraria, mas não dá. Esse último vídeo é só para dizer para vocês que os jornalistas livres estão intimamente ligados aos movimentos sociais, aos oprimidos e a todas as questões de direitos humanos do mundo, assim. Então, a gente estava lá nesse momento em que o Boulos, coordenador do MTST, ocupou a Secretaria-Geral da Presidência da República lá na Paulista, e era nossa obrigação estar junto com o MTST. Então, a gente tem feito esses processos de estar junto. A nossa formação, basicamente, aconteceu em março do ano passado, quando jornalistas, cansados das grandes redações e que tiveram grandes experiências em grandes redações, né, Bia? Puderam aí se libertar e fazer um jornalismo com coração e que conectasse diretamente com os direitos humanos e que se aproximasse muito dos movimentos sociais e, claro, e que mostrasse com legitimidade os fatos de uma visão que, infelizmente, a gente não tinha no Brasil. Ou a gente tinha tentativas, sim. A gente tem muitos companheiros, né, da mídia livre que fazem, mas que... Existem formas e maneiras de se fazer o jornalismo independente. Eu estou falando com um pouco mais de veracidade a questão dos jornalistas livres, porque, quando eu estou em campo, por exemplo, fazendo a coleta de conteúdos, a gente sente uma receptividade muito positiva de quem está na rua e que sabe que a gente é jornalista livre. Então, as pessoas vêm agradecer, as pessoas geralmente dão feedbacks muito positivos e dizem, puxa, ainda bem que vocês existem. Então, a gente quer continuar existindo, só que, para a gente continuar existindo, a gente precisa ficar juntos, né? Todos, assim, quem está a favor dos movimentos sociais, dos oprimidos, da esquerda, e quiser, principalmente agora, lutar contra esse golpe, tem que estar junto com a gente. Eu quero agradecer aqui a atenção de vocês e pedir desculpas aí por alguma coisa, enfim, a forma meio conturbada de falar, mas é coisa de jornalista livre mesmo. E daqui a pouco eu tenho uma outra agenda lá no centro para fazer, então vou pedir licença até para me ausentar daqui a alguns minutos. Obrigada. Obrigado, Kátia. Vamos avançando, então. Vou pedir aqui para a participação da Helena Abrão, que ela pudesse ler para nós o depoimento de Jorge Raj, que foi amigo de Perseu e também ex-ministro-chefe da Controlaria-Geral da União. Vou ler o depoimento do Jorge Raj. Lá se vão cerca de 50 anos, meio século. Desde quando tive a felicidade de conhecer Perseu e Zilá. Quis o destino que eu os encontrasse logo após deixarem a UNB, invadida pelo golpe, e os levasse para Salvador, naquele período mais difícil dos anos 60, para integrar a nossa equipe na Universidade Federal da Bahia. Zilá,
como a especialista em administração pública que eu buscava recrutar. E Perseu, que tive a sorte de trazer junto, e em quem acabei por encontrar um especialíssimo amigo e conselheiro, além do extraordinário professor que era na área da sociologia e demais ciências sociais. Mais que tudo, porém, o que marcou aqueles anos de convívio com Perseu foi sua especial capacidade de transmitir a todos em sua volta algo que era uma característica muito sua, aquela atitude de firmeza política tranquila, de resistência ao mesmo tempo altiva e serena, sem ceder um milímetro em suas convicções, mas sem estimular os desvarios de qualquer espécie. E, acima de tudo, sem permitir-se nem transmitir a quem com ele interagia qualquer sentimento de desesperança, de azedume ou de amargor, por maiores que fossem as dificuldades. Ao contrário, ele conseguia passar sempre, para todos nós, bom humor, alegria e esperança, por pior que fosse o momento vivido. Sou testemunha de como Perseu exerceu enorme influência sobre uma geração, principalmente de estudantes, nossos alunos da UFBA. Vários desses lembram até hoje de histórias pessoais vividas com o professor Perseu, as quais marcaram suas vidas. Ora lhes ensinando a conciliar os estudos com a militância clandestina, sem ter que renunciar a uma coisa ou a outra. Ora lhes mostrando, pelo exemplo, que era possível harmonizar a atuação política com a vida em família. Sim, porque Perseu era esse exemplo vivo. Basta lembrar sua dedicação de pai e sua intensa participação na vida, na criação e na educação de Laís, Mário, Helena, Bi e Marta. Obrigado, Jorge. Mas também não posso esquecer o quanto nós mesmos, seus colegas professores, pudemos aprender com ele, com seu exemplo pessoal, com a clareza de sua visão política, de sua concepção do mundo, do socialismo e da justiça, e com sua enorme sabedoria. Não sei se jamais conheci outra pessoa que reunisse e combinasse, de forma tão harmônica, as qualidades de coragem e de serenidade, a coerência e a ética inflexíveis, com a habilidade para negociar soluções concretas, a sofisticação do intelectual, com o sentimento de solidariedade e a simplicidade de trabalhador, do trabalhador. Esse foi o Perseu Abramo que tive a felicidade de conhecer. Obrigado, Helena. Vamos avançando, então, para Lia Ribeiro Dias. Boa noite. Boa noite a todas e a todos. Por visto de ofício, eu escrevi o que eu vou ler para ser concisa e precisa e cumprir a minha missão, que foi me confiada aqui pela Fundação Perseu Abramo, que é de falar e de relembrar a relação entre Perseu e a militância dos jornalistas nas décadas de 70 e 80. É com muita emoção que me encontro hoje representando os jornalistas que militavam no sindicato nos anos 1970 e 80, nesta homenagem ao Perseu Abramo. Para mim, uma honra. Há pessoas de quem a gente gosta, entre essas, há aquelas que são imprescindíveis. Perseu faz parte desse time. Nesses tempos de treva, com o poder de um governo eleito usurpado por uma turba do retrocesso aos direitos sociais e humanos, sinto ainda mais saudade do Perseu, de sua capacidade de análise, de sua firmeza, de sua ponderação. O que Perseu nos diria agora? Conheci o Perseu na militância sindical. Eu era uma jovem repórter. Ele, editor da Folha de São Paulo, da área de educação. Foi nosso mestre. Na luta sindical, no momento de ebulição política, de avanço na resistência à ditadura, da luta pela anistia, das greves no ABC Paulista, Perseu foi o catalisador no Sindicato dos Jornalistas de São Paulo das discussões da Comissão de Liberdade de Imprensa. Deu o tom, nos ensinou a nós, tão empolgados com a precária liberdade de imprensa na grande mídia, que havia uma enorme diferença entre liberdade de imprensa, naquela época ainda controlada pela ditadura,
e a liberdade de expressão, ou seja, o direito de a população ter acesso aos fatos e a diferentes interpretações desses mesmos fatos. A diferença entre a propagada liberdade de imprensa do patrão, do dono, e do direito do jornalista, a cláusula de objeção da consciência, de ele não escrever sobre aquilo que a sua consciência estava em total oposição. Perseu foi coordenador do Conselho Consultivo de Representantes de Redação, o CCRR. Eram comissões em cada local de trabalho, organizadas para discutir as questões trabalhistas e também relacionadas à liberdade de expressão. Foi um momento de muita organização, de muito debate. Achamos que íamos avançar no controle dos meios de comunicação. Ledo engano. A greve de 1979 colocou por terra parte de nossos sonhos. Sofremos um duro revés, cujas consequências eram esperadas. Demissões em massa dos líderes grevistas e integrantes do CCRR. Mas, naquela época, ainda se fazia jornalismo, no embalo de um movimento nacional contra a ditadura que levaria as diretas já. Um ambiente muito diverso do que viria a dominar a grande mídia, que tornou-se, a partir da chegada do PT ao poder, um partido a favor explicitamente de sua pauta de interesses próprios, expressa pela oposição. Abandonou-se o contraditório, esqueceram-se os fatos, instituiu-se o jornalismo das versões. Mesmo com a derrota da greve de 1979, continuamos na luta, resistindo. E Perseu foi um dos líderes mais importantes. Seu talento ao magistério o fez o melhor interlocutor dos jovens, sempre disposto a ensinar, sempre ponderado, sempre firme. Foi também nosso líder na linha de frente no Movimento Nacional dos Jornalistas. Não foi sua aluna, mas ele foi o meu mais querido professor. Depois, fui trabalhar com ele no jornal Movimento. Ele editor, eu repórter. Aulas diárias de jornalismo comprometido com a verdade dos fatos. Nada de voar nas primeiras impressões, nada de arrobos normais entre os jovens, nada de conclusões precipitadas. Fatos, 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 e só depois a interpretação dos fatos. Como mencionei, há pessoas que se mostram essenciais. Perseu foi assim na minha vida. Certamente foi imprescindível, não só na vida de seus filhos, de sua família, mas na nossa, seus discípulos. Não cabe aqui, claro, mencionar dezenas de discípulos do Perseu, né, dessa época, mas eu queria citar três pessoas que personificam o que eu acho que eu quero transmitir para vocês. Alípio Freire, companheiro de redação do Perseu, integrante do CCRR, conosco presente. Em todas as lutas daquela época até hoje, porque somos resistentes. Sérgio Gomes. Meu colega de faculdade, estivemos sempre juntos, esteve conosco em todos esses momentos, nem sempre do mesmo lado, mas sempre opositores fraternos às vezes e muito leal. E por último, mas que devia ser em primeiro lugar por se tratar de uma mulher, né? E nós temos que prestigiar as mulheres, que não é importante, né, mencionar esse espaço, a Reiko Miura, que integrou. Chegou comigo o comando aí nacional dos jornalistas, quando, numa campanha eleitoral, né, quando nós tínhamos um programa mais à esquerda e nosso candidato era o companheiro Rogério Medeiros Capixaba. Perdemos naquela época, mas depois conquistamos a federação. Por fim, eu gostaria de terminar com a mesma palavra de ordem, e eu vou até me levantar para isso, com que o companheiro Olívio Dutra terminou sua fala, e gostaria que vocês também, para dizer Perseu presente. Perseu presente.
Obrigado, Lia. Passamos de imediato, então, para uma breve registro de Inaiá de Carvalho, que é atualmente professora da Universidade Federal da Bahia, e foi orientando de Perseu Abramo quando realizou seu mestrado. Para isso, eu gostaria de convidar o Marcos Abramo para poder ler. É com grande satisfação que me associo às homenagens que serão prestadas a Perseu Abramo, meu professor e orientador do mestrado durante a sua estadia em Salvador nos anos 60. Como professor da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade Federal da Bahia e do curso de Ciências Sociais. Refletindo as condições e transformações desse período, na época o curso experimentou uma significativa expansão e transformação, partindo de uma orientação mais abstrata e ensaística para um maior compromisso com a pesquisa e com a realidade social. Perseu contribuiu significativamente com essa renovação, com seus cursos de metodologia de pesquisa e, principalmente, de sociologia do trabalho, além de suas orientações. Como aluna de mestrado em Ciências Sociais da Universidade Federal da Bahia, tive o privilégio de usufruir desses cursos e orientações, e mais que isso, de conviver com quem se destacava, não apenas pela excelência intelectual e compromisso social, mas também pela dignidade, integridade e generosidade em termos pessoais. Que a fundação que leva o seu nome continue a honrar e dar continuidade ao seu legado. É o que todos esperamos nessa ocasião. Obrigado, Marcos. Passamos. Boa noite a todas e todos. Em primeiro lugar, queria agradecer em nome de Helena Abramo, minha amiga, com quem compartilhei um desafio no último ano em Brasília, o convite para estar aqui no debate do relançamento do livro do Perseu Abramo, que foi algo muito importante na minha trajetória. Já vou explicar por quê. Também em nome do professor Valdir Mengardo, agradecer ao Departamento de Jornalismo da PUC, ao qual eu me formei há alguns anos, por se manter combativo, mesmo em tempos de golpe e apatia, se mantém vivo e firme, propiciando esses espaços como a gente está tendo aqui hoje. Queria registrar que hoje é 13 de junho de 2013, faz 3 anos. Eu falei o quê? Exatamente, faz 3 anos do dia 13 de junho de 2013, um dos grandes episódios da história recente da política e da vida do país, para a minha trajetória política e para de toda uma geração, um dos momentos mais marcantes. E que eu queria deixar registrado que nessa data de 13 de junho de 2013, há exatos 3 anos, fotógrafo Sérgio Silva, ao qual está representado aqui pela companheira, foi baleado no olho e perdeu um dos olhos. Então, queria deixar o registro. Hoje está acontecendo no centro uma homenagem e, como jornalista, faço questão de registrar. Essa semana também completam 300 dias de um episódio que eu acho importante registrar num momento com tantas cabeças pensantes e atuantes. A chacina de Osasco e Barueri, que matou 23 pessoas no ano passado, grupos ligados à polícia militar assassinaram em um dia 23 jovens, e a sociedade e a alta política, a política institucional, silenciou, e a periferia sangrou. Então, também gostaria de fazer esse registro. 300 dias pode não significar alguma coisa, mas para 23 famílias que perderam seus filhos na Grande São Paulo, é importante também registrar. Então, primeiramente, fora PM. O livro do Perseu Abramo ele é bastante importante para mim, porque há cerca de 5 anos, como aluno do professor Hamilton Otávio de Souza, uma grande referência na minha trajetória, eu recebi a tarefa de fazer um resumo desse livro. E de início eu não comprei o livro, como todo bom aluno vagabundo, tentei achar ali na internet. E na primeira leitura do primeiro resumo, eu entrei ali numa livraria online, lógico, e comprei o livro do Perseu Abramo, chegou poucos dias depois na minha casa, e eu que estava mergulhado num estágio de quase 10 horas por dia numa grande redação, num jornal de esporte, o maior jornal de esporte do país, que explora mão de obra estágio de estágio, e 80% dos seus repórteres, me dei conta que a grande imprensa
pelo livro do Perseu não era o caminho que eu gostaria de seguir. E eu entrei no jornalismo para trabalhar, para aparecer na televisão, para falar na capa do jornal, porque eu achava que isso era importante. Eu entendi pelo livro do Perseu que eu deveria construir uma alternativa, que a geração de Perseu Abramo e de tantos outros lutadores e lutadoras nos deixou um legado que era um diagnóstico. O diagnóstico que a grande imprensa ela não representa os nossos interesses. E a nossa geração está assumindo a tarefa de analisar esse diagnóstico e propor alternativas, propor um novo modelo. Eu estou aqui para falar rapidamente, não quero me estender, da revista Vai Dar Pé. A partir desse livro do Perseu Abramo, que me foi entregue pelo professor Hamilton, alguns jovens da PUC, da USP, do Mackenzie, começaram a se encontrar de forma completamente autônoma, sem estar ligado à universidade, principalmente para romper o muro da universidade, para poder conseguir sair daqui do auditório 239 da PUC, em que a gente fez altos e qualificados debates, mas conseguir romper os muros dessa universidade e usar o conhecimento que a gente ganha no curso de jornalismo, que é um curso combativo e crítico, para reverter, não para as empresas de comunicação, mas para iniciativas que vão propor, debater e discutir um novo modelo de comunicação para o país. E a Vai Dar Pé surgiu em 2012, nesse sentido. Hoje já temos 4 anos de história, essa é a 5ª edição impressa, são 5 revistas, ainda uma tiragem baixa, mas que a gente consegue distribuir gratuitamente, de vender cachaça, a vender camiseta, a pedir doação. A gente está tentando criar um novo modelo para que a gente não precise mais ficar no Fora Rede Globo. Vamos fazer o Fora de Rede Globo, o povo não é bobo, que a gente canta há 5 décadas, há tantas décadas, mas vamos mostrar qual é a alternativa. A alternativa estética, a alternativa política, a alternativa em termos de narrativa. E na Vai Dar Pé, com essa estética, com a ilustração, com a arte da rua, com o grafite, com o picho, tentando entender as culturas que não são representadas nos grandes veículos de comunicação, o funk, o pancadão, a batalha de rap, tentando entender as lutas, são subestimadas até por organizações políticas tradicionais, como a luta contra o aumento da tarifa do transporte público e outras lutas autônomas que se organizam nos territórios. A gente entende que a necessidade da Vai Dar Pé, do Periferia em Movimento, do TV Doc Capão, e eu poderia aqui falar uma lista de diversas iniciativas de comunicação alternativa na cidade de São Paulo, a gente entende que, para além de fazer a contranarrativa da Operação Lava Jato, que é necessária, que é importante, a imprensa ela tem partido sim, ela é seletiva, ela persegue determinados partidos e figuras da política brasileira, mas para além dessa contranarrativa, a gente precisa falar de assuntos que também passam à margem do debate da alta política. Por isso que eu fiz questão aqui de lembrar da chacina de Barueri e Osasco do ano passado. Faço questão de registrar também a chacina da Vila Jacuí, do Jaçanã, da quadra da Camisa 12, todas operadas pelo atual ministro da Justiça do governo Temer. Então, segundamente, fora Temer. E, para terminar, contar um pouco do dia de hoje, rapidamente. Eu estive mais cedo no extremo sul de São Paulo, na Ilha do Bororé, participando de uma atividade pela revista Vai Dar Pé, em parceria com um coletivo chamado Midiarte, do extremo sul de São Paulo, que faz oficinas na escola estadual, na única escola estadual da Ilha do Bororé, um lugar com 80% da Mata Atlântica, nem parece São Paulo, mas tem todos os problemas, desigualdades e vulnerabilidades que a cidade tem, mas passa à margem dos nossos olhos. Fui lá e lá pude contar para uma turma de 60 a 80 estudantes secundaristas que eu estaria aqui hoje num livro que chamava Padrões de Manipulação da Grande Imprensa, escrito pelo Perseu Abramo. Fico arrepiado ao dizer, não, eles ainda não leram, espero que um dia se interesse e leiam, mas hoje, com aquelas pessoas do bairro do Grajaú, com os coletivos e movimentos do bairro que fizeram um dia de ocupação na escola, no dia de hoje, a gente conseguiu trazer e materializar e atualizar e trazer para quem realmente precisa e está na luta nos dias de hoje, o livro do Perseu Abramo. Então, novamente, agradecer em nome da Helena e em nome de todo mundo a atenção. Tamo junto. Perseu Abramo, presente. Obrigado, Paulo. Pedi para a Bia Abramo pudesse vir até aqui para ler para nós a manifestação do ator Sérgio Mambetti, que foi contemporâneo de Perseu.
vou ler a mensagem do Sérgio Mamberti, é meio comprida. A criação do Partido dos Trabalhadores, em fevereiro de 1982, reuniu entre seus participantes uma diversidade extraordinária no universo político brasileiro. Operários, lideranças políticas e sindicais, trabalhadores dos mais variados segmentos, intelectuais, artistas e jornalistas que estavam em busca de um partido democrático popular que pudesse representar os anseios e a proposta de construção de um novo país após o longo período autoritário da ditadura... A pontuação está esquisita, espera um pouquinho. Desculpa, eu sou jornalista e sou revisora chata pacas, então realmente eu me perdi aqui. Operários, lideranças políticas e sindicais, trabalhadores dos mais variados segmentos, intelectuais, artistas e jornalistas, que estavam em busca de um partido democrático popular que pudesse representar os anseios e a proposta de construção de um novo país após o longo período autoritário da ditadura militar que havíamos passado. Perseu Abramo estava entre eles. Pertencendo a uma ilustre família de ascendência italiana, todos estávamos comprometidos, através de uma intensa militância política e de uma sólida formação cultural, com as transformações sociais tão necessárias e inadiáveis para o nosso país. Jornalistas como ele próprio, Cláudio Abramo e Fulvio Abramo, artistas como Lélia e Lívia Abramo, tinham presença marcante no cenário político, intelectual e artístico brasileiro. E como não registrar que seus descendentes seguem pelo mesmo caminho, vejam Bia, eu inclusive, Laís, Helena, Mari e Marta. No momento em que a Fundação Perseu Abramo está oportunamente reeditando seu livro, estamos prestando uma justa homenagem a esse homem pelo seu importante desempenho na construção do nosso partido sob os mais diversos aspectos, mas particularmente concerne a importância da comunicação para concretizarmos a plena realização do nosso projeto político, capaz de garantir o livre acesso da população a uma informação democrática. Perseu Abramo, ao assumir as funções de secretário nacional de formação política do PT em 1995, começou a desenvolver estudos para estabelecer as bases desta fundação, fazendo consultas sobre as vantagens e desvantagens de cada um desses modelos de fundação ou instituto, elaborando alguns documentos básicos sobre o tema, chegando mesmo a formular um pré-projeto do que poderiam ser as linhas mestras de trabalho da instituição, dedicando grande parte do seu esforço nos últimos meses de sua vida a esse trabalho, tendo como importante colaboradora sua esposa Zilá Abramo, aqui presente. Em novembro de 1996, foi realizada a primeira atividade pública dessa fundação, o seminário Modo Petista de Governar, confirmando e expandindo o papel do PT na democracia brasileira, cumprindo este importante papel a partir dessa data até os dias de hoje. Em 1990, eu e o companheiro Tadeu de Pietro, após a derrota nas eleições presidenciais de 1989, decidimos redigir um documento ressaltando a importância estratégica da comunicação para a consolidação dos nossos objetivos políticos. Perseu nos recebeu, acompanhado de Gilberto Carvalho e do companheiro Rochinha, para ouvir nossas preocupações acerca dos poucos recursos destinados ao marketing político usados na candidatura Collor durante a campanha, exigindo que deveríamos ter uma contraposição à altura para enfrentar os futuros desafios nos embates políticos que enfrentaríamos a partir desse momento para concretizar nossas metas. Infelizmente, apesar de termos encontrado uma excelente resposta às nossas colocações por parte de Perseu e Gilberto, o PT continuou a não dar a devida atenção a esse tema tão importante. Hoje estamos enfrentando um golpe midiático de proporções gigantescas, sem precedentes, nos alijando do governo, através de uma campanha maciça em todos os meios de comunicação. A nova edição do livro Perseu Abramo nos fará refletir sobre a conjuntura que estamos enfrentando, exigindo que o Partido dos Trabalhadores leve em consideração, prioritariamente, a luta pela democratização dos meios de comunicação. E é isso, e fora Temer também. Obrigado, Bia. Vamos agora, então, ao depoimento de Luiz Dulce. Boa noite a todas as companheiras, os companheiros, né? Amigas e amigos também. Que tem muitos aqui, né? Mais distante. Bem, eu queria cumprimentar todo mundo, na pessoa da nossa queridíssima Zilá Abramo. E queria que me permitissem registrar aqui a presença de dois companheiros também da direção do Instituto Lula, a Clara Ante e o Paulo Vanuc. É,
Eu acho que homenagear o Perseu Abramo é justo e oportuno a qualquer momento. Mas, nesse momento da vida brasileira, exatamente nesse que nós estamos vivendo, essa homenagem ganha um significado especial, eu acho. Porque o que está em jogo no país tem tudo a ver com a vida dele, com as causas, né, a que ele se dedicou, com a visão de Brasil, com os valores que ele possuía e praticava, né? Então, quero dar os parabéns a essa iniciativa, porque é uma homenagem muito... tem um significado particular nesse momento, né? Porque a disputa que nós estamos fazendo contra, né, um movimento golpista não é só uma disputa em defesa de um governo legítimo, né, fruto do voto popular, é também de um projeto de país que, entre acertos e erros que são próprios da condição humana, mas um projeto de país que permitiu ao Brasil se afirmar de modo soberano no mundo, né, superando uma diplomacia subalterna e agachada que prevaleceu durante o período neoliberal. É um projeto que, sempre entre acertos e erros, porque há todo um processo aí de aprendizado, né, inclusive para uma esquerda que nunca tinha liderado uma coalizão de governo, tinha participado de alguns governos anteriores, mas lateralmente, digamos assim, mas um projeto que libertou da miséria e da fome 40 milhões de brasileiros, pelo menos, né, que resgatou em forte medida o ensino público, né, que não resolveu, evidentemente, todos os problemas de saúde, mas deu um novo impulso à saúde pública no país. Um governo que fez uma política criativa, permanente, de valorização do salário mínimo, que, como todos nós sabemos, é uma coisa que nós testemunhamos, e certamente todos vocês ajudaram a construir. Um governo que promoveu a distribuição de renda e inclusão social como nenhum outro, pelo menos, de que as nossas gerações tiveram experiência direta. Então, o que está em jogo é isso, não é apenas um governo. É um projeto de desenvolvimento nacional, com vasta geração de empregos, distribuição de renda, inclusão social. E o movimento que se opõe a ele é um movimento de regressão, não só política, mas também de regressão social. E aí é importante dizer, vale para o Perseu e para muitos outros companheiros que não estão aqui hoje conosco, como Apolônio de Carvalho, Mário Pedrosa, né, Lélia Abramo, enfim, poderíamos citar incontáveis companheiros que ajudaram a construir esse projeto. Porque esse projeto não começou quando as esquerdas chegaram ao governo. Foi construído na luta democrática anterior à ditadura, na resistência à ditadura, no processo de transição democrática, na organização do movimento sindical, dos movimentos sociais brasileiros. É isso que está em jogo. É a própria possibilidade de um desenvolvimento nacional autônomo e transformador. O golpe não foi dado pelos erros que também existiram das forças que lideravam o governo. O golpe foi contra os acertos do governo. O golpe foi contra as dimensões mais avançadas e mais transformadoras desse governo, ou desses governos populares, né? E eu queria sublinhar isso, porque o Perseu deu uma... Perseu, Zilá e tantos outros deram uma enorme contribuição a esse processo. Queria terminar só destacando uma coisa para não me agregar aqui a tudo de verdadeiro e de bonito, né, que já foi dito sobre o Perseu.
Eu ia falar algumas coisas que o Mamberti já disse, então não faz sentido repetir. Mas a concepção de Fundação Perseu Abramo que o Perseu tinha, porque provavelmente várias companheiras e companheiros que estão aqui se recordam do debate que se deu na direção do PT e em outros espaços do nosso partido sobre quando surgiu, né, a ideia de criar a fundação. E havia visões, todas elas legítimas, evidentemente, e colocadas também de um modo respeitoso e fraterno, mas diferentes visões do que deveria ser a Fundação Perseu. Algumas mais propagandistas. Era uma ideia de que o PT precisava criar uma espécie de departamento de propaganda. Algumas, igualmente importantes, tudo acabou sendo enriquecedor para o processo, com a visão de que deveria ser uma espécie de departamento de luta ideológica. E o Perseu, valorizando essas dimensões, tanto a propaganda quanto a luta ideológica, foi muito importante, porque ele teria sido o primeiro presidente da Fundação Perseu Abramo. Estava já construído isso na direção. Eu tinha, inclusive, outras funções partidárias. Me interessei, ajudei, como muitas pessoas, o trabalho coordenado por ele. Era ele que estava coordenando esse processo, fazendo os textos que o Mamberti falou, etc. E o Perseu defendeu, com apoio de vários de nós, de diferentes correntes políticas, a ideia de que deveria ser um espaço de reflexão e de debate, que tivesse uma dimensão de luta ideológica, que tivesse uma dimensão de alta propaganda, mas que não se restringisse a isso, que fosse e que também não fosse voltado, quer dizer, não fosse apenas um instrumento do partido, que pudesse permitir uma articulação de um campo intelectual envolvendo outros intelectuais de esquerda não diretamente vinculados ao PT, dialogando com outras forças intelectuais e políticas de esquerda. E isso foi muito importante. Com a autoridade pessoal e política do Perseu, já foi dito aqui, mas é sempre importante dizer que o Perseu não acreditava apenas nos valores socialistas. Ele praticava na sua existência cotidiana os valores socialistas. Como disse uma vez o nosso querido Antônio Cândido, os valores socialistas não são alguma coisa que a gente deve praticar só quando conquistarmos historicamente a sociedade. Devemos, quem sabe, fazer um esforço para antecipar, em alguma medida, a prática dos valores socialistas na nossa existência cotidiana, que era uma característica do Perseu, uma das pessoas que eu conheci de mais alta moralidade pessoal, que não é pouca coisa em lugar nenhum, em época nenhuma, muito menos naqueles tempos de neoliberalismo, de apologia do individualismo, do egoísmo pessoal, de passar por cima dos outros, de atropelar, enfim. Que é um pouco a lógica do próprio capitalismo. Então, eu queria terminar sublinhando isso. Talvez a Fundação Perseu Abramo não tivesse adquirido, também entre acertos e erros, aqui tem tanta gente aí de várias gerações da Fundação, mas não tivesse adquirido a importância que adquiriu, dado a contribuição que deu e continua a dar, se não tivesse prevalecido na sua fundação, essa visão aberta, não valorizando a doutrina, mas sem rigidez doutrinária, valorizando a elaboração intelectual, mas também o saber de experiência feita, como dizia o falecido Paulo Freire. Então, eu queria dizer isso. Para mim, não só como militante político, mas como ser humano, o conhecimento e a convivência com o Perseu foi um raríssimo privilégio. Então, nessa, como em qualquer outra homenagem que for prestada ao Perseu, que eu puder estar, podem me convidar, porque o Perseu, de certa forma, era os valores socialistas em pessoa. E eu, como socialista, gostei muito disso e
continuo achando que é uma coisa muito importante. Obrigado. Obrigado, Luiz. Chamo então a Laís Abramo para poder fazer aqui a apresentação, a manifestação do ex-ministro Waldir Pires, amigo de Perseu. Perseu Abramo foi um grande brasileiro do seu tempo. Tive o privilégio de conviver com ele, ainda que por um período curto, quando ambos lecionamos na Universidade de Brasília, que ajudamos Darcy Ribeiro a fundar, cada um na sua área. Ele, no campo das ciências sociais, e eu como coordenador dos cursos jurídicos. Nos separamos, tangidos pelo golpe militar de 1964, brutal para o país e para toda a área acadêmica. Sociólogo, professor e jornalista premiado, Perseu era um ardoroso defensor da liberdade, da democracia e das transformações reclamadas desde sempre pela sociedade brasileira no caminho da justiça e da inclusão social. Seu espírito crítico o levou a apontar, já nos anos 80, o caráter partidário e manipulador que desde sempre marcou a grande imprensa brasileira. Vivemos hoje uma outra tentativa de golpe. Perseu fez muita falta, especialmente nas linhas de resistência a esse absurdo. Esse inaceitável impeachment em curso no nosso país é desonroso para o Brasil aos olhos de todo mundo, é contra uma presidente honrada, honesta e democraticamente e amplamente eleita pelos brasileiros, não resolve nem minora a crise econômica. Certamente vai agravá-la, especialmente para as camadas mais carentes e para os trabalhadores. E não serve à democracia, que fica ferida de morte. Os brasileiros em todo o país devem ir às ruas, lutar em paz, resistir e derrotar esse golpe. Perseu está conosco nessa luta. Waldir Pires. Obrigado, Laís. Então, vamos agora à manifestação de Hamilton Pereira. Boa noite a todas e a todos, companheiras e companheiros e amigos. Essa é uma noite de testemunhos. E eu penso que a figura do Perseu, olhada de diferentes perspectivas, de diferentes experiências, de diferentes contatos, é muito enriquecedora. É para todos nós. Eu fui, a partir do quinto encontro, participar da direção da Executiva Nacional do Partido e acompanhava o Perseu organizando a bagunça. O Perseu, às vezes, eu olhava para ele e imaginava o seguinte: o Perseu deve estar pensando... O que eu estou fazendo no meio desse delírio? Mas parece que ele não se sentia mal. Ele já vinha, acho que de muitos anos, né, trabalhando o delírio. Né? Geração após geração, eu acho que Perseu, num certo sentido, fez disso a trajetória da vida dele. Sempre foi capaz de dialogar com a geração que vinha depois. Ou seja, uma pessoa voltada para diante. E há um aspecto que me ligou, né, fortemente a ele, é que o Perseu foi uma das pessoas que me ensinou que o PT valia a pena, porque, apesar dele próprio, ou seja, apesar do PT, o PT era um fato cultural. O PT nasce como um fato político e cultural simultaneamente. O Perseu ensinava um pouco isso para a gente. E eu acho que isso não é menor. E penso que hoje, nesse momento que a gente vive especialmente, a gente tem que se colocar esse problema. Não há transformação social sem
transformações culturais profundas, do ponto de vista de valores. Então, eu sempre penso nesses momentos em que o debate político, a exposição dos pontos de vista políticos e sociais prevalece, eu sempre faço questão de cumprir o papel que me cabe, quer dizer, do poeta se exige poesia. Então, eu quero, nessa homenagem ao Perseu, ler um texto que eu produzi no fim de fevereiro. O Selma Rocha estava junto comigo lá no armazém do Cais do Porto do Rio de Janeiro, quando eu comecei a fazer as primeiras anotações para esse texto, que eu queria oferecer aqui para Zilá e para a memória, né, do Perseu, porque a memória do Perseu é essa memória que transcende, né, que nos orienta para a ação necessária, né, que uma força política como o Partido dos Trabalhadores, forças políticas que se congregam, inevitavelmente, nós temos que refletir muito sobre isso, aprender com os uruguaios, quer dizer, a necessidade da Frente Brasil Popular, da Frente Povo Sem Medo, das frentes de esquerda. Nós temos absoluta necessidade, porque trata-se de necessidade de sobrevivência, né, daquilo que significamos nós como atores de um projeto político que buscamos construir. Esse poema é um diálogo com a sociedade brasileira, se é possível a gente dizer assim. Ele se chama Contra Seu Ventre Nascemos. E ele foi pensado para ser lido em voz alta nas vigílias em defesa da democracia, que é o que nós estamos fazendo hoje, ao fim e ao cabo, nesse encontro. Armazém das Utopias. Cais do Porto. Descrevemos uma larga parábola como se desenhássemos a cartografia de um improvável regresso ao que fomos um dia e já não somos, ao largar do porto de partida. Um chão de fábrica, um remoto campo de futebol. Aqui estamos num verão tardio sobre esse chão castigado por séculos de suor, salgado pelos pés de negros e estivadores, os rostos marcados por tantas batalhas, e essa luz de estrelas, talvez extintas, nos fere o coração mais uma vez. Envolvido pela algaravia de vozes, pelo calor dos corpos, esperanças e enganos que me cercam, teço com os dedos do espírito num relâmpago, como na tela plana de um computador, essa íntima geografia de tempo e silêncio por onde miro as sólidas estruturas de ferro, tijolo e sonhos que nos abrigam por um momento da ferocidade dos inimigos. Contemplo a fria lâmina dos ódios que desatamos, temperada por séculos no fogo lento dos banguês, nas caldeiras desse engenho tropical de mando, movido à surda força de espora e rebenque, e penso, como podemos esperar um ato de contenção ou respeito da mão que nos desce o látego sobre o lombo em carne viva? E maneja a lâmina de golpe contra a cabeça que se levanta. A mesma mão guiada pela fúria de quem, dia após dia, por vergonha, nos desejou encarcerar no ventre. E negar a luz e o ar que respiramos, e nos calar a voz e interditar o gesto, essa ibérica senhora coberta de rendas e arrogância, habitante do solar da Casa Grande, para quem nunca deveríamos ter nascido, e saber que, apesar dela, nascemos.
contra seu ventre nascemos, renascemos todos os dias, como se fôssemos uma vingança da vida, com outra luz que ilude o cerco da sombra e acende aqui uma nova face, outra estrela recolhida no estoque infinito das utopias, renascemos. Que a cidade possa nos ouvir desde o cais do Valongo, que o país possa nos ouvir pela voz sobrevivente de João Cândido, um dia enterrado em Calo Virgem. Renasce aqui o rumor das ruas entre a canção e o grito que se desata de dentro das veias para alcançar os ouvidos da multidão anestesiados pela hidra de Lerna ou do Jardim Botânico? Pergunto. Será esse o lugar onde viemos beber canções pisadas pelos pés de negros, guiados pela batida dos tamborins que se ouvem nos becos da Lapa, nos morros da Providência e da Conceição, para retomar a marcha? Aprendemos nos pelourinhos que não se palmilha desertos tão vastos, sem recurso, sem erros na rota que traçamos, e o vento varreu do areal durante a noite. Sem traições, desvios, vilanias, sem as perdas de muitos que se apartaram, que a tempestade apartou de nós. Sei desde tempos subterrâneos que não estão vendados os olhos da justiça. Que justiça pode fazer justiça de uma só face? Que justiça pode fazer a justiça de classe? Mira com um olho só a justiça dos meninos de granja. Invocamos nossos santos e orixás, nossos combatentes, Perseu, e sua memória para redesenhar o percurso. Repercute no peito o som do surdo, ecoa a cadência de um samba antigo, sempre novo, para alimentar esse delírio que nos assalta a medula. Fomos condenados à liberdade. Seguiremos proscritos por uma ordem sem remédio, alimentados pela voz rouca do peão que não se dobra ao açoite. Devo curvar-me até o chão para recolher os estilhaços da estrela, a palavra e o sal que sustentam nossas dúvidas e nossas certezas. Não seremos expulsos do tempo que nos coube viver. Contemplo vigas, tijolos, palavras, os rostos, os corações abertos, as cores, os abraços, as lágrimas, os olhos das pessoas inundados pelo sublime veneno da esperança. Estamos de pé para retomar a marcha interrompida. Agora é a vigília. Agora é a rua, a praça, os becos, os morros, os cais, os corações. O chão da fábrica, o assédio à cerca do latifúndio. As escolas ocupadas pelos que nasceram depois de nós. A guerrilha digital contra a acidez do ódio que sonha dissolver a invencível alegria de nossa gente. Acreditem, os sonhos do ódio não vingam. Obrigado, Hamilton. Queria aproveitar agora a oportunidade. Estamos caminhando já para o final aqui da nossa homenagem a Perseu. Convidaria ainda para fazer parte da mesa Ricardo Azevedo, também para uma breve apresentação, por favor. E Fernando Haddad, nosso prefeito, se encontra entre nós.
também convidaria a Patrícia Cornils para que ela pudesse falar a respeito, brevemente, do livro Padrões de Manipulação da Grande Imprensa. Ela foi responsável pela apresentação, que também teve o prefácio do Reginaldo Moraes, que nos ajudou a construção dessa publicação. Boa noite. A Rico me pediu para fazer uma apresentação do livro, mas eu não vou fazer. Ele já vem sendo apresentado há algum tempo pelas pessoas que falaram, e eu acho que a fala do Paulo, contando o que aconteceu com ele e como é que ele compartilha esse livro hoje na periferia, é mais do que suficiente para dizer, leiam. Leiam o livro. Eu só vou dizer duas coisas rapidamente. O livro se chama Padrões de Manipulação na Grande Imprensa, mas o texto do Perseu tem outro nome. Ele se chama O Significado Político da Manipulação, porque esse é um livro que trata de questões técnicas e que mostra padrões de manipulação que são importantes para a gente entender e para a gente contrapor, como a Kátia fala sobre jornalistas livres, mas esse é um livro que fala sobre posições políticas. Ele diz que a imprensa tem um projeto de poder para o país, que ela funciona como um partido, porque tem esse projeto de poder. E que, bom, a gente está aqui porque somos a vingança da vida. A gente vai se contrapor ainda e sempre a esse projeto de poder. Então, qual é a nossa alternativa hoje, agora? Eu acho que ela está sendo construída, ela está sendo reconstruída, também, de novo, como o Paulo falou, como a Kátia falou, ela está sendo reconstruída. De novo, como o PT foi, a partir da periferia, a partir de baixo. E toda vez que uma pessoa faz uma comunidade no Facebook dizendo não foi ciúme e relata episódios de violência contra as mulheres, essa é uma construção de uma imprensa alternativa. Quando alguém no Twitter cria um endereço chamado @aminhaempregada, e coleta todas as citações que são feitas na sociedade brasileira sobre a minha empregada e mostra o racismo e o classismo que tem nisso, essa pessoa está construindo também uma imprensa alternativa. Essa imprensa não vai ser mais centralizada, não vai ser mais, talvez, um poderio como a Globo é. Ela vai ser um poderio de outra natureza. E, para encerrar, então, eu quero acabar com o último texto do Perseu que está no livro. A luta pela democratização da comunicação, para ser vitoriosa, tem que ser de toda a sociedade. Os jornalistas têm um papel importante, de alta responsabilidade nessa luta, porque eles sabem perfeitamente como, nessa paradoxal profissão, é necessário e possível, sim, procurar a verdade. Mas, muitas vezes, o que se encontra é o erro, a distorção e a manipulação. O exercício da profissão com domínio técnico, sentido ético, consciência política e disposição de assumir o papel de sujeito histórico, é o que eu espero agora dos meus colegas. Esse papel histórico hoje está sendo assumido não só pelos nossos colegas jornalistas, mas ele está sendo assumido por essas pessoas que escrevem, que publicam, que fazem a disputa política e a disputa cultural no país e que estão dando novo significado às palavras. Quando elas dizem foi um assassinato numa boate gay, e querem falar de homofobia, quando elas corrigem com a caneta desmanipuladora os títulos da imprensa e usam as palavras e trazem um novo conteúdo para as palavras, elas estão, junto com a gente, reconstruindo a nossa possibilidade. Porque a partir de retomar o significado para as palavras é que eu acho que a gente vai reconstruir nossa possibilidade de sonhar. É isso. Patrícia, passo então a palavra para o Fernando. Bom, boa noite a todos. Bom, gostaria de dizer apenas que eu acho que o Perseu, no,
que é visto como uma pessoa que formou uma geração de jornalistas, na verdade, na minha opinião, de ex-estudante da Faculdade do Lago de São Francisco, eu diria que eu acho que o Perseu formou uma geração de cidadãos no Brasil. É, porque todo mundo que... Acho que todo mundo, jornalistas em particular, mas acho que os estudantes, em geral, da minha geração, viam no Perseu não só uma homenagem à dignidade, né, da profissão, mas ele, por sua postura, pela seriedade, pelo compromisso, e, enfim, pela vocação também, parecia para todos nós uma pessoa que representava um sinal de um tempo de democratização muito importante. A coluna dele foi muito importante para nós. Eu tive a oportunidade de conviver não só muito pouco com ele, mas mais com o Fulvio também, que, a convite do então presidente do 11 de agosto, Eugênio Butti, dava curso de formação. Ele já com, assim, já com uma idade razoável se dispunha a falar com os calouros do Largo de São Francisco, usar as suas próprias reflexões, mas também a do Perseu, para iluminar quais eram os nossos potenciais de transformação disponíveis com o processo de democratização. Então, tenho sempre uma lembrança da minha vida universitária muito ligada à família Abramo. Os Abramo participaram da formação de uma geração de estudantes. Eu testemunhei isso na presença de alunos brilhantes que militavam no movimento estudantil e que mobilizavam muitos saberes para que nós pudéssemos, naquela época, agarrar a oportunidade de mais liberdade que se oferecia nos idos do começo dos anos 80. Coincide também com a emergência do novo sindicalismo, dos movimentos populares em várias áreas, saúde, habitação, educação, aquilo tudo muito efervescente, e nós imaginávamos realmente que íamos ter um futuro bastante interessante a partir dali. O que nós estamos vivendo no presente momento, de certa maneira, é a negação disso tudo. Então, o relançamento de um livro como esse, da importância do autor, que escreve essa obra, acho que não podia ser mais oportuno para todos nós. No momento em que, com a democracia, está em risco também, né, a existência de pluralismo e, sobretudo, a existência de bom jornalismo no nosso país, lembrar do Perseu realmente acho que é um gesto de grandeza e altivez. Acho que ele pode realmente significar muito para todos nós no presente momento. Obrigado. Bom, dessa forma nós estamos concluindo essa noite aqui, que celebra, que homenageia a figura de Perseu. Agradecer as falas bastante sinceras, depoimentos que nos ajudam, de certa maneira, a relembrar um tempo não muito distante, um tempo de construção da democracia que nós conseguimos fazer até aqui, um período relativamente curto, e, de certa maneira, essa democracia ainda incompleta e agora ameaçada. A democracia, de certa forma, não conseguiu avançar no que diz respeito aos meios de comunicação. Quero, ademais de agradecer aqui as manifestações, a presença de todos, uma segunda-feira bastante fria aqui em São Paulo, mas certamente este momento não é apenas e tão somente algo circunscrito aos que conseguiram chegar nesse auditório da PUC aqui em São Paulo, porque nós estamos transmitindo e certamente muitos outros acompanham essas manifestações por diferentes partes do Brasil e do mundo. Então, nosso abraço fraterno a todos. Eu gostaria ainda de convidá-los para mais uma iniciativa da Fundação Perseu Abramo, que se dará agora nos dias 15 e 16, na quarta e quinta-feira dessa semana, no Hotel Braston,
um seminário cujo tema é Brasil, do golpe, plano Temer, sob análise. Teremos 4 mesas, uma mesa discutindo a questão social, outra questão econômica, outra questão do Estado e outra questão política. Quero dizer também que nós estamos entregando um livro que é justamente a parte a qual nós estamos aqui reeditando, esse livro, esse ensaio, na verdade, mas que precisamos lê-lo e relembrá-lo, né, porque aquilo que já foi destacado como padrões de manipulação da mídia, ainda na década de 80, segue, infelizmente, ainda com expressão muito forte de um país em busca de uma democracia completa. Muito obrigado pela presença de todos. Então, nós encerramos aqui essa homenagem e seguimos em frente. O Brasil mais. Muito obrigado.